evento que marca os 120 anos da morte de Caetano de Campos, patrono de uma das escolas mais tradicionais de São Paulo, cujo prédio hoje abriga a Secretaria da Educação do Estado. Ex-alunos, ex-professores se reúnem para relembrar de uma maneira muito especial momentos importantes de suas vidas e da história da educação paulista. Este encontro foi organizado por Ched Abrão Neto, Guilherme Braga, a Patrícia Golombek e a Roseli Mendonça. Este movimento deste ano, em homenagem ao patrono da escola, ele é uma espécie de resgate. Nós fomos procurados pelos ex-alunos, não é? E eles queriam fazer um evento, não estava bem desenhado. Isso foi nascendo em conjunto com a equipe do CRE. Nós temos um arquivo com mais ou menos 5 salas de documentos. E esse acervo ele está disponível ao público para pesquisas, principalmente educadores, historiadores, professores. A ideia era fazer um jantar, a gente chamou de um jantarzinho, um pouco maior, num restaurante bom, numa mesa grande aqui em São Paulo. Procuramos o Centro de Referência em Educação Mário Covas, que é um órgão da Secretaria da Educação do Estado de São Paulo. E nesse ínterim conhecemos o site, o blog da Patrícia Golombek, que ajuda muito ao CRE. Eu queria fazer um resgate da nossa infância e adolescência. Então, eu comecei a pedir a todos eles que me mandassem fotos. Os alunos eram muito afeiçoados à escola e isso é muito importante. Uma coisa muito emocionante, porque encontrei, inclusive, a professora de matemática, a dona Eneida, muito rigorosa. A gente se dedicava muito, tinha paixão pelo que fazia. Eu cresci ouvindo várias histórias da minha mãe sobre o Caetano de Campos, eu coincidentemente trabalho hoje na mesma sala que a minha mãe estudou há anos atrás. A escola Caetano de Campos é um marco na educação paulista e nós hoje estamos muito contentes, muito alegres de estar recebendo os caetanistas aqui para celebrar esse momento de reencontro de todos eles. O hino do Caetano de Campos sempre foi executado em ocasiões especiais, como as comemorações cívicas, por exemplo. Lembra-se da letra? Lembro, sim. Salve escola que tanto adoramos, salve o templo do bem e do saber. Em teu seio fecundo esperamos a ciência, a virtude sorver. E o progresso se funda no ensino. A Associação dos Antigos Alunos é uma organização que nasceu de um movimento que eu chamo um movimento de resistência. Uma tentativa do metrô, na época, para a demolição da escola. E a demolição estava decretada. E aí houve um movimento espontâneo dos ex-alunos. A ameaça de demolição acabou sendo um fim feliz, no sentido de tombar o edifício. Mestre, no imenso campo do mundo, tu és um semeador. Semeia, mestre, semeia, cada vez com mais calor. Não digas que o sol é mau, que chove frequentemente, ou que o sol castiga a terra, ou que não serve a semente. Enfrenta as dificuldades, não podes desanimar. Aqui, no campo do mundo, teu dever é semear. Tua palavra é semente, teu exemplo, teu perdão, é semente todo zelo com que dás tua lição. É semente o teu sorriso, o teu aperto de mão. É semente tudo, tudo que vem do teu coração. Não esperas recompensa, mas recompensa terás. E nem pensas em riqueza, mas rico sei que serás. Porque trabalhas no reino onde perder é ganhar, onde dar é receber.
Vamos, mestre, semear. Semeia, semeia sempre, cada vez com mais amor, no imenso campo do mundo. Tu és um semeador. Depois das homenagens, os convidados puderam matar a saudade dos tempos da escola nesta visita pelo prédio centenário, que hoje faz parte do patrimônio histórico da cidade. Cada janela tem uma história, cada cantinho tem uma história, né? Os nomes dos nossos diretores, nossos professores, os nossos amigos que não víamos há muito tempo. É muito bom realmente. Eu lecionava com as janelas abertas, porque não havia nem ruído e nem poluição. A gente lembra de tudo aqui, até das maçanetas eu lembro, dos pisos, que aqui em cima é taco, lá embaixo é tábua. A gente vê que o chão é original ainda, é o mesmo, os batentes, as janelas, é muito gostoso a gente poder pisar de novo e ver que a gente escorregava aqui, brincava de escorregar nesse chão. Tudo que aconteceu hoje, da forma como aconteceu, praticamente foi uma escultura, não é? Feita com eles e por eles. É uma gratidão que nós temos com a escola. A gente quer devolver à escola o que ela nos deu. Educar é formar gente, é formar caráter, é formar aptidão, é formar talento, é formar o futuro do mundo. E até hoje nós perguntamos, onde está o Patinho?